O Ministério Público vai apurar os impactos ambientais da transposição das águas do Rio Paraíba do Sul na represa de Jaguari e Atibainha. A solicitação foi feita pelo governo de São Paulo para tentar minimizar o problema da falta d'água. Preocupados, os responsáveis pelo abastecimento no Rio de Janeiro se manifestaram sobre o assunto. As águas do Paraíba do Sul, que nascem em terras paulistas, entraram na paisagem fluminense. É daqui que vem o abastecimento de água para 11 milhões de pessoas em 184 municípios do estado. O interesse do governador de São Paulo nestas águas faz parte do projeto que pretende aumentar o nível do reservatório do sistema Cantareira, que nutre a região metropolitana. Rio de Janeiro, do Paraíba do Sul, sai para o Guandu, que abastece o rio, 115 metros cúbicos por segundo. O que se pretende tirar, e principalmente quando tiver chuva demais no Jaguari, é 5 metros cúbicos por segundo. É muito pouco. Mas a proposta do governo do estado de São Paulo é motivo de preocupação aqui no Rio de Janeiro. Tanto que a associação que garante apoio técnico e operacional dos recursos hídricos do Rio Paraíba do Sul afirma que a transposição pode trazer problemas na quantidade e principalmente na qualidade da água do rio. Para resolver o problema de qualidade, eu preciso quantidade. Nós temos os problemas de seca muito grave que já aconteceram. Como é que nós vamos discutir os problemas críticos, as épocas críticas de estiagem? A AGEVAP diz ainda que espera por esclarecimentos e aponta que, além das dúvidas quanto aos impactos gerados ao meio ambiente, o projeto paulista deve ser estruturado antes de ser levado adiante. Eu acho que precisa de uma discussão, precisa de uma interlocução, inclusive, mais política e mais técnica, primeiro técnica para decidir o que vai fazer realmente, de fato, para a gente não cometer alguns erros que já foram cometidos antigamente.